Isso não é evangelho, gente. Isso é brincar de fazer igreja. Isso é suicídio. Quando ele vier, ninguém vai subir, igreja. Terceiro, Mateus 5,44. Ouviste o que foi dito? Ama teu amigo, aborrece teu inimigo. Eu não. Eu digo: ama quem te odeia, faz bem a quem te persegue, orai pelos que te maltratam. Assim cumpris a lei de Cristo. Você está entendendo os três níveis? Primeiro, dentro da cristandade, eu tenho que amar o corpo de Cristo, independente da denominação. Segundo, eu tenho que amar todas as pessoas que estão à minha volta. Terceiro, meu irmão, eu tenho que amar até o meu inimigo. Como é amar o meu inimigo? O que significa isso? Graça. Como é que é? Graça. O seu inimigo merece ser amado? Sim ou não? Não. Não. O cara que vai lá, rouba teu cartão, tapa na tua cara, merece? Não merece. O pai que te violentou, menina, quando você era pequena, merece ser amado? Não. O Fernandinho Beiramar, Elias maluco, os traficantes do Rio, merecem ser amado? Então por que que ele manda eu amar o meu inimigo? Para demonstrar graça. Amar sem ser amado é graça. Por quê? Porque foi-me demonstrado graça. Eu mereço ser amado por Deus? Não. Eu mereço ser perdoado por Deus? Não. Eu mereço para o céu? Não. Por quê? Porque todos pecaram e destituídos da glória de Deus estão. Nós merecemos a ira de Deus, merecemos o inferno, merecemos padecer. Por quê? Porque nos rebelamos contra Deus, mentimos, roubamos, cobiçamos, adulteramos, fornicamos, xingamos, somos mal, egoístas, perversos. Nós não merecemos. Mas então por que que Ele nos ama? Por que que Ele nos perdoou? Por que que Ele vai nos levar para o céu? Graça, favor imerecido. Então, se eu recebo o favor imerecido, o maior mandamento é eu manifestar o favor merecido. Como? Amando quem não merece. Por quê? Porque eu também não mereço e sou amado. Por isso que ele disse: ama teu amigo e odeia teu inimigo. Isso é fácil, até os publicanos fazem isso. Ama quem te odeia. Ama quem não merece. Nós temos esse, meu irmão, você quer ver o termômetro se é convertido ou não? Se nós temos o padrão da sociedade: eu faço bem para quem me faz bem. Que bobagem é essa? Eu dou presente para quem me dá presente. Eu perdoo quem me perdoa. Eu sorrio para quem me sorri. Aí quem faz mal para você, eu faço mal também. Quem não perdoa também não perdoa. Quem pisa no meu calo, eu piso duas vezes. Você nunca viu Jesus na tua vida. Nunca ouviu sobre o Espírito Santo. Não tem ideia o que é Deus. Não sei o que está fazendo na igreja. É a maior prova que você nunca se converteu. Isso é padrão cultural mundano ímpio. Paulo diz assim, declarando aos coríntios: eu, ainda que menos amado, amando-vos cada vez mais. Paulo estava rejeitado. Paulo era odiado pela igreja. E vocês não me amam? Não tem problema. Eu amo vocês. Eu amo vocês independente se vocês me amam ou não. A evidência da conversão de Paulo, da salvação, era essa. Que cristianismo é esse que estamos vivendo? É mundano, é egoísta, é cultural. Cristianismo é cruz, é abnegação, é porta estreita. Meu irmão, não se engane. A trombeta vai soar e nós vamos apresentar diante do trono de Deus, e nossas obras vão ser expostas, reveladas. Quanto ódio no nosso coração! Filho que não ama pai, filha que tem birra com mãe, irmão que se odeia. Você tem coragem de impor a mão nas pessoas e olhar, orar?
Você tem coragem de subir num púlpito e pregar? Você tem coragem de louvar se você não resolveu o teu problema com o teu irmão? Por que que eu tenho que resolver antes de cantar, pregar? É, precisa ler a Bíblia. Quando tu fordes trazer uma oferta no altar e se lembrar que o teu irmão tem algo contra ti, vai, deixa a tua oferta no altar e reconcilia-te com ele primeiro. Reconcilia-te depressa, antes que leve-te ao tribunal. Como é que é? Quando for no altar oferecer uma oferta, que oferta? Carneiro? Bode? Pombinha? Cereal? Não, não estamos mais na lei. Ah, é o dízimo. Quando for oferecer tua oferta, Romanos 12, qual que é a tua oferta? Rogo-vos pela compaixão de Deus, que apresentei o vosso corpo como sacrifício santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Quando for desoferecer tua oferta, o que é a tua oferta? Teu louvor, é tua oferta no altar, tua pregação, tua oferta no altar, tua oração durante o culto, tua oferta. Quando tu for oferecer isso, é prestar culto a Deus. Como você presta culto? Louvando, pregando, cantando, adorando, sentado aí, glorificando. Quando você vir prestar culto a Deus, oferecer oferta. Mas se lembrar que você tem um problema com um irmão, que você odeia um irmão, que você não perdoou um irmão, deixa essa oferta, porque eu não vou recebê-la, diz o Senhor. Perdoa primeiro aquele irmão. Peça perdão primeiro para aquele irmão. Reconcilia primeiro com aquela pessoa. Depois então, vem prestar culto para mim. É muito sério, isso aqui é Bíblia. Nós montamos uma igreja, achamos que é oba-oba, vamos fazer tudo do jeito que quer. Espera aí, as regras, as leis, os princípios. Isso aqui é outro? Jesus. O nego estava arrebentando com Jesus. Cuspiram. Coroa de espinho, chicote, o seu Cristo, um homem que não cometeu pecado, cravaram os pés, cravaram as mãos. Aí vem um filho do capeta e diz assim: se não é o Cristo, desce daí para que nós creiamos. Qualquer um de nós tinha descido e arrebentado com aquele cara. O que é que Jesus disse? Perdoai-vos, Pai, eles não sabem o que fazem. Olha aí o amor, olha a expressão de Deus. O homem estava sendo julgado sem prova, inocente, estava sendo escarnecido, zombado, estava hostilizando ele. O que que ele faz? Eu os amo, Senhor, eu os perdoo, Senhor, eu os absolvo. Perdoai-vos, meu Deus. Isso é cristianismo. Agora você não perdoa uma irmã que falou uma palavrinha para você, alguém que te fez uma ofensazinha pequena. Isso não é evangelho, gente. Isso é brincar de fazer igreja. Isso é suicídio. Quando ele vier, ninguém vai subir, igreja. Não vai, porque quem não ama está em trevas. Não conhece a Deus, nem viu Deus. Aqui, o que nós estamos arrumando?